Elefante é fã de Parmalat, o porco cor-de-rosa e o macaco também são. O panda e a vaquinha só querem Parmalat, assim como a foquinha, o ursinho e o leão. O gato mia, o cachorrinho late, o rinoceronte só quer leite Parmalat. Mantém o seu filhote forte, vamos lá! Trate seus bichinhos com amor e Parmalat. Tomou? Volkswagen, a tecnologia inteligente. Brahma Bock, a Bock com o sabor que você procurava. Brahma Bock, a Bock da número 1. Equilíbrio, meditação, autocontrole. São armas para conhecer o seu adversário, para prever seus movimentos, para perceber seu ponto fraco. Vita! Vita batata! Vem pegar, hein? Vem pegar. Ruffles, mais disputada do que medalha de ouro.